Rafael, com o aumento da Selic nos próximos meses... Não, não tem como dizer que tem aumento da Selic nos próximos meses. Tá? A, ideia, a ideia é bola de cristal. Não seria hora de concentrar os aportes em empresas que pagam bons dividendos, ou mesmo portar ainda fixa, já que o cenário para as ações varejistas é tenso? Novamente, não tem nenhum cenário para ação varejista tenso. Se você olhar operações como a Lojas Renner, por exemplo, ela tem um, ela vem com o um preço do ativo que está consideravelmente abaixo do pior momento da pandemia. Então, o preço do ativo está abaixo só para dar um exemplo, tá? tá abaixo do pior momento da pandemia, onde todas as lojas estavam fechadas. Então hoje eu consigo comprar lojas Renner mais barato por ação do que quando, do que se eu quisesse comprar quando todas as lojas estavam fechadas porque tinha uma pandemia acontecendo. Isso não faz nenhum sentido, tá? Então assim, é, esse preço vem acompanhado de uma operação que está caixa líquido. Caixa líquido quer dizer que ela tem mais dinheiro do que ela tem dívida em um bilhão e alguma coisa, certo? Então assim a questão do, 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 do juros ali para mim não é um problema, certo? E o aumento de juros foi de 0,25%, o, o, o que você está falando de aumento nos próximos meses é, é, é bola de cristal, aí eu não sei se você é massa sensitiva ou não, mas assim, não existe nenhum aumento amarrado de juros para os próximos meses. Pode acontecer e pode não acontecer, então é, não dá para tomar decisão com base nesse tipo de chute, tá? É, aí volta a reforçar, se é búzios ou tarô, aí não, não é a minha vibe aqui, tá? Mas assim, não existe esse aumento contratado de juros futuro, você não tem... Tensa a situação para varejista. Você tem a lojazinha está entregando resultado casado com pré-pandemia. Pré-pandemia, não o pior momento da pandemia. O pré-pandemia que está com preço consideravelmente por cento abaixo da, do pior momento da pandemia. A Guararapes está na mesma situação. A Guararapes veio reduzindo consistentemente a alavancagem há algum tempo aí agora. tá? Então... Então, assim, você tem uma redução de alavancagem forte com liberação de capital de giro, de modo que, novamente, é outra operação que não tem qualquer tipo de estresse de, de com isso. E vem entregando resultado melhor do que o pré-pandemia. Melhor do que 2019, no auge da situação. Então, volta a reforçar. Tem um desconto ridiculamente gigantesco no preço, as operações entregando resultado muito bem, e 0,25 pontos percentuais, um juros que passa de 10,5 para 10,75, não é propriamente algo... É, é marginalmente... Levemente mais caro o pagamento de juros não é algo que incomode, especialmente com uma operação como por exemplo as lojas Zener, que não tem é, questão nenhuma com a bancagem. a operação é, é caixa líquida, em um bi alguma coisa. Então não, não faz nenhum sentido, não vejo nenhum sentido. Mas se você quiser fazer faça. Eu, eu não tenho qualquer interesse em renda fixa. É, a ideia de que empresas que pagam um bom dividendo não, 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 não se toma decisão com base em dividendos deve ter tá explicado é, no canal, certo? É, ambipar, Ambipar não paga bom dividendo. Ambipar pagou 576% de lucro com a subida de preço. Ponto. É, quanto, quanto tempo de dividendo ia ter que ter para ter aquele, aquele, aquele pagamento ali de, de subida de preço? Então não, não vejo qualquer sentido nenhum, fundamentação vaga para você estaria trocando de varejista para ganhar 0,25 pontos percentuais, supondo que você conseguisse pegar aquele aumento, ganhar 0,25 pontos percentuais a mais por ano na renda, na renda fixa. você desculpa, não faz Vagamente nenhum sentido.